Salve galera, Fernando Barbosa aqui mais uma vez e super animado para mostrar para vocês o mais novo lançamento da Furma, o tão esperado Bass Compressor, que agora está repaginado, um pedal que ficou animal, vocês vão curtir demais, vou estar mostrando ele nesse vídeo. Eu acho que é aquilo que todo baixista espera. Então vamos lá. Esse pedal ele tem uma característica muito interessante, que é o fato da compressão paralela, que deixa o som natural juntamente com o som comprimido. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho do som desse baixo passando direto, sem a compressão, sem nada. E aí a gente vai estar trabalhando um pouco, vamos empurrar botão, vamos mexer um pouquinho ali para a gente sacar qual é a desse pedal, tá bom? Então vamos lá. Som do baixo com slap. Então o baixo é legal, gosto do som dele. E uma das coisas que eu mais procuro é algum compressor que não altere esse som e que potencialize esse som e não que vá, tipo, diminuir o som dele ou maquiar o som dele. Então a maioria dos baixistas procura isso, procura um compressor que agregue, que vai fazer o seu baixo crescer aquelas frequências que você quer puxar ou aquele sustain que você precisa. Então é isso que a gente vai estar vendo aqui. Vamos ligar o bicho. Então de cara ele está numa função aqui que está com bastante compressão, no caso o mágico do pedal é esse potenciômetrozinho aqui chamado blend. Aqui, ó, você tem o level, que seria o volume do pedal, da compressão. Na verdade, é um volume geral do pedal. Então, assim, dá pra você equalizar ele bem com o som do seu baixo desligado também, só para você conseguir fazer essa mix, sentir qual que é a do pedal. Então, aqui eu vou ter a sensibilidade, que basicamente é o threshold, é aonde a partir de onde a compressão vai atuar. Então, eu vou deixar ele no zero para a gente conseguir sentir isso. O ataque, que é quanto menos ataque eu tiver, mais rápido o compressor atua. Então, se eu já tocar uma nota, você às vezes sente até, sabe aquele tipo de compressor que você toca e a nota segura, dá aquela segurada. Então eu particularmente gosto de um som um pouco mais solto. Você quer ter as notas, a pressão da nota e que depois venha aquele som mais inchadão aí. Mas vamos lá. Então, vou tirar um pouquinho o level. Então assim, esse pedal eu preciso ir entendendo cada parte dele e você pode ver que com essa função do jeito que eu fiz já deu um boost grande no meu ganho aqui, no meu volume. Então eu preciso aprender a dosar ele para eu ter a melhor performance do pedal. Vamos lá, vamos começar por essa área de atuação. No caso, a compressão aqui não está nem atuando porque eu deixei a sensibilidade no zero. Então eu vou conseguir sentir essa compressão à medida que eu for aumentando a sensibilidade. A gente já sente segurar o som, né? Beleza. Só dessa forma eu já poderia exemplificar como funciona o blend. Você está sentindo um som bem comprimido. Quando eu venho para cá, eu trago ele para cá, eu tenho o volume do meu baixo liso. Repara que o som ficou mais baixo, então eu precisaria dar mais ganho, né? Mas agora a mágica é que quando você vai subindo aqui devagarinho, você vai tendo esse som da compressão junto. Eu continuo tendo a clareza do meu som, a dinâmica, mas o som ele vem comprimido junto. Então isso é o grande lance desse pedal. Você poder mesclar o som dele comprimido com o som do seu baixo. Então, partindo daqui, que já começa a ficar legal, eu começo a pensar qual que é a do ataque. Ó, dá para você sacar bem na mão. A nota já chega mais rápido. Eu que estou tocando,
Você também, assim que você tiver o seu, você vai perceber que quando você toca, é fácil, né? Eu costumo brincar com o Dani, que desenvolveu esse pedal, né, juntamente com a Furman, que é um tipo de pedal que se você liga, você não quer desligar mais, porque putz, fica gostoso de tocar, tá tudo fácil, o som vem. Então, às vezes você quer mesclar com outros timbres, mas você acaba não querendo desligar ele. Então, essa vibe do ataque. Ele me dá um espacinho para que eu toque a nota e comprima depois. Então você sente esse pá, esse estampido de eu ter tocado e o sustain ele vem na sequência. Ó, se eu jogar todo só para o som comprimido para você ver, ó. Então você fica quase eterna a minha nota. Ela não para. E se eu já trouxer para cá direto, você consegue ver esse som que parece que dá essa engolida assim. Então, uma das coisas que todo baixista procura é esse ataque mais solto aqui. Agora, isso mesclado ao som do meu baixo passando paralelamente. Ó, não, eu não perco no slap. Se fosse um outro tipo de compressão, a hora que você dá o slap, ele chega até a sumir, né? Porque o pluck aqui, ele vem com bastante intensidade. Então, às vezes, você sente esse. Quando você toca, ele faz. Dá aquela segurada no som. E é o que a gente não quer. Você quer que o som, na verdade, apareça. Ele te ajuda, né? Isso sai mais fácil no som, né? E a gente também tem aqui o release, que basicamente é o tempo que vai durar a compressão. Então, se eu tiver aqui para cima, eu tenho menos duração. Então, para som mais percussivo, ele é ideal, né? E com ele para baixo, ele tem mais duração. E então, talvez no som percussivo você sinta um pouco incomodado, então você prefira daquela forma. Mas se você tocar notas mais longas, é quase que aquele aparelhinho Ibal, né, que faz a nota permanecer sem parar de vibrar, né? Então, olha o tanto de sustain que você tem e a gama de possibilidades que você tem com esse pedal. Então, é um prazerzaço eu poder estar estreando esse pedal. É uma coisa que eu me sinto parte disso porque a gente fez alguns testes antes. Eu tive um protótipo. A galera sempre do YouTube me pergunta aí quando vai sair aquele pedal? O meu tem umas orelhinhas diferentes e eu já falei que aquele lá eu não vendo, não dou porque é o protótipo, é o primeiro. E eu achei que esse aqui ficou muito legal com essa função do blend. E é importante ressaltar que varia de baixo para baixo. Então não teve como colocar um blend que no meio é o meio, igual às vezes a gente tem aqui o blend do baixo, que no meio tá um cap. Porque varia muito do ganho do seu baixo. Se eu, por exemplo, tocar com meu baixo passivo, aqui eu tô tendo um tipo de som. Se eu colocar ele passivo, já muda. Ó, eu vou precisar de mais blend para eu sentir mais a compressão. Então, às vezes você tem um jazz bass ou baixo que você tiver que não seja ativo. Você fala, pô, eu vi lá no vídeo do Fer, mas tá com aquele. Deu uma diferença. Então você vai ver que o centro não é centro, é baseado no ganho do seu baixo. Se o seu baixo tiver muito ganho, que nem os meus, eu consigo sentir a atuação com um pouquinho. Eu já vejo a atuação inteira do pedal com um pouquinho blend.
Já com baixo passivo, eu testei num Jazz Bass meu também, e eu senti que ele estava mais para o meio aqui, eu conseguia sentir essa mescla do som do meu baixo com o som da compressão. Espero que vocês tenham curtido e até a próxima. Tamo junto!